Oi, Brasil! Olá, cidade! Olá, Santa Bárbara do Oeste! Obrigado pelo carinho. A partir de agora, vem junto comigo, vem junto com o Nilson Araújo. É o Jornal da TV SB Notícias. Alô, meu povo! Obrigado pelo carinho. Hoje, quinta-feira, já quase terminando a semana. E o nosso jornal está aqui para prestar serviços aí para a nossa comunidade, para a nossa cidade. Josué Silva aqui, né, nos botões eletrônicos, né, levando as imagens aqui para você, aí na sua casa, no seu aparelho de celular, no seu notebook. Você vai participar aqui junto comigo pelo WhatsApp, que é o 997824426, e ainda vai compartilhar aqui o programa de hoje, tá? Você vai se inscrever no canal, vai clicar aí no gostei e também no sininho. Gente, atenção, saúde pública. Daqui a pouco você vai acompanhar aqui no nosso programa Hospital Estadual de Sumaré, que é para ser uma referência aqui na nossa região. Superlotado, pacientes sendo atendidos no corredor. É, lá do hospital, o paciente chega e ele fica lá na maca, né, nos corredores do Hospital Estadual de Sumaré. É um absurdo isso aí, viu? Um absurdo. É? Moradores das chacras Beira Rio também pedem explicações. Por que que foi tirado anos atrás o postinho lá daquela região de chacras? Por quê? É? Então daqui a pouco você acompanha aqui com o Nilson Araújo no Jornal da TV SBN. Trajeto Caminhões e Pesados Multimarcas tem caminhões truco e toco, cavalo mecânico, carretas, ônibus e micro-ônibus, vans, tratores e implementos agrícolas, também carros para aplicativos. Linha de créditos especiais para caminhoneiros, produtores rurais e motoristas de aplicativo. Liberamos créditos, mesmo para pessoas negativadas, mediante alienação de bens. Ligue 0800-606-8155. Olha, atenção, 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 Brasil! Alô, Santa Bárbara do Oeste! Vamos lá, Nilson Araújo, aqui no Jornal da TV SB Notícias, aonde o filho chora e a mãe não vê, hein? Prestação de serviço! Chamou o Nilson Araújo, eu vou até você! Moradores das chacras Beira Rio querem saber por qual motivo que o posto de atendimento de saúde deixou o bairro. É, por que que o postinho lá deixou o local? Pessoal, não estão sendo atendidos mais lá, né? Todos têm que vir aqui para a unidade da Vila Grego. Isso não é de hoje. Já fazem mais de 10 anos que isso ocorreu, mas há necessidade de um autoatendimento para aquela localidade, né? E é muito importante para a população. É muito importante. Até devido à distância e dificuldade daquele povo se deslocar aqui, ó, vir para a cidade. O posto poderia atender pelo menos duas ou três vezes por semana, relata os moradores, né? E esta área é da prefeitura? Não é? Então, nós temos de saber, o povo tem de saber, né? Vamos lá, eu falei com o Tom Anderson, falou comigo. Veja aí o depoimento dos moradores. Põe para a reportagem, Josué Silva. Então, já tem há mais de 10 anos que o posto médico aqui foi desativado, Nilson Araújo. Somos destinados realmente na Vila Grego. Então realmente fica muito difícil para a gente se locomover até lá, pela estrada realmente, né? Pelos comentários que eu fiquei sabendo, realmente foi roubo que aconteceu aqui no postinho médico. Roubaram algumas coisas aqui no postinho, né? A população aqui pede é que possamos ter esse posto médico, Nilson Araújo, de volta, porque a locomoção, como que eu já tinha falado já, é muito difícil para quem realmente necessita às vezes de ônibus, às vezes não tem nenhum dinheiro com a passagem. Você entendeu? Fica difícil se locomover até outro posto médico, né?
É, fica difícil, né? Eu entendi perfeitamente, viu, Anderson? É a dificuldade. Mas olha, se tem pessoas que esquecem de vocês aí, nesta área distante aqui da cidade, pode ter certeza que eu não vou esquecer, não, viu? A gente quer, eu quero explicações sobre esta área. Tá, não vai, o postinho não vai voltar, mas e essa área é de quem? Era da prefeitura? Ah, não, peraí, é uma área particular, então tá, tudo bem, então tá. Mas eles merecem, os moradores aí merecem pelo menos um pré-atendimento ali, um ponto de atendimento naquela localidade. Difícil, quem mora no sítio sabe o que eu tô falando. Quem mora nessas regiões de chácaras sabe o que eu tô falando. E ali a população do Beira Rio, Glebas, Califórnia, as estradas não ajudam muito, né? E para eles virem até a cidade é muito difícil. Foi inaugurado aí, momentaneamente, provisoriamente, esta unidade, mas já está desativada há mais de 10 anos. Aguardamos aí uma resposta por parte do município de Santa Bárbara do Oeste. Olha, a situação também lá no bairro São Fernando não tá fácil, porque eu vejo aí asfalto ali no cruzamento da Rua do Aço com a Rua do Diamante, Distrito Industrial. Veja aí como que está a condição da malha asfáltica. O local tem grande fluxo de veículos, principalmente de caminhões. A pavimentação tá afundando aí, ó, como você tá vendo no nosso vídeo aí, imagens do cinegrafista, o Cláudio Mariano. Os moradores, né, os empresários, as empresas pedem providências por parte do departamento competente da Prefeitura Barbarense e também do DAE, tá bom? Então tá aí, ó, providências o quanto mais rápido pro povo. Limite, no limite, o Hospital Estadual de Sumaré tá no limite. Atendimento está sendo lá no corredor do hospital. O Hospital Estadual de Sumaré registrou 8 pacientes atendidos no início da semana em macas no corredor de emergência esta semana. Veja aí, ó. As imagens falam mais do que 1000 palavras aqui. Eu não preciso nem falar mais nada. Só com essas imagens aí, ó. Todos os 13 leitos do setor de emergência estavam cheios, lotados, quando os pacientes deram entrada no início da semana. 2 ficaram internados na maca, como você viu aí, ó, está vendo na imagem. O hospital respondeu, esclareceu que as macas estavam com o espaçamento regulamentado pela Comissão de Controle de Infecção Hospitalar, e assim mesmo. Quem chega não tem leito para ficar na maca. É a realidade do Brasil e no mundo, disse o hospital. E o hospital vai fazer o quê? Cabe aos nossos deputados estaduais e federais mandarem, enviarem recursos para o hospital, para a saúde pública, porque é o jeito que está, é esse aí que você viu, infelizmente. Tá bom? Bom, obrigado pelo carinho, valeu pela sua audiência. Amanhã a gente volta aqui no Jornal da TV SB Notícias. Fiquem todos com Deus e lembre-se sempre, mexeu com você, mexeu comigo. Tchau, pessoal. Amanhã é sexta-feira. Vem comigo amanhã também.